agora é a avó com a filha. Aí agora você tem que botar o nome. Estação de transferência entre as linhas 1 e 2 e de integração com o LTE.
academia, uma caminhada, uma corrida ou ginástica. Ou tem a vida movimentada no dia a dia. Trabalho, escola, faculdade, curso. Por quê? Porque ela é um fone completo. Ela três a pausa com a música aqui, que é a chamada ao vivo. Estação, next stop, Maracanã. Estação de integração com os trens da está custando a partir de R$25 a R$30. Aqui dentro, meus colegas já vêm diariamente para a partir de R$20. Eu vendo barato, está ganhando a felicidade. Principal, não perder para os guardas. Aqui você abre, fecha na hora. Tem todos os carregados, todos os valores. Você me paga a filha de R$10. R$10 é o preço, R$10 é a produção de euros. Atenção para o fechamento das portas.